Lidiane Chaves, muito boa tarde, Lidiane. Tá lá em Jataí acompanhando a prisão de um trio que estava roubando. Roubando o quê, Lidiane? Conta pra gente, boa tarde. Oi, Douglas. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Furtando carne. Agora virou moda aqui na região sudoeste e aconteceu de novo. Só que agora um prejuízo de 85 quilos de carnes nobres inspecionadas com selo de inspeção e tudo mais. Esse crime aconteceu durante a madrugada de hoje aqui em Jataí, em um frigorífico. E esses três suspeitos, inclusive, são funcionários do frigorífico, o que pode ter facilitado essa ação criminosa. Segundo a GCM, que fez esse flagrante, esses três funcionários, então, que cometeram esse crime, dois deles estavam em horário de serviço, pegaram as carnes ali, os 85 quilos de carne da câmera fria, e foi o momento em que o outro funcionário, que deveria estar descansando de folga, estava auxiliando nessa prática criminosa. Ele estava esperando a carne já do lado de fora. As carnes estavam acondicionadas em sacos plásticos, e em Goiânia também aconteceu algo semelhante, sacos ali para não levantar nenhum tipo de suspeita. As pessoas podiam pensar que eram sacos de roupa ou de lixo, menos de carne. Só que não foi o que aconteceu, resultou nesse flagrante. A GCM pegou ali o exato momento em que eles tentavam levar toda essa carne do frigorífico. Douglas, o que chama a atenção é que nesse final de semana, algo semelhante também foi registrado, só que foi um cliente de um supermercado na parte alta de Jataí, que também estava tentando sair do supermercado sem pagar as carnes. Só que também a Polícia Militar, de acordo aí com o auxílio das câmeras de segurança, os policiais militares conseguiram chegar no exato momento em que ele tentava sair do estabelecimento sem pagar as carnes nobres. Ou seja, então a gente mostra mais esse flagrante, 85 quilos de carne. A gente sabe muito bem que não era para matar a fome não, né, Douglas? Sabe-se lá se ia alimentar o mercado negro aí de carnes, a gente não sabe qual era a real intenção, e agora esse trio está preso. Um desses funcionários era lá funcionário do estabelecimento, ele foi demitido e depois ele foi recontratado. Olha a situação, hein? Eu volto com você. Que vergonha, né? Agora o que chama a atenção, Lidiane, abre a tela a imagem aí da carne aí, ó. Os caras não querem furtar sem, não. O arsenzão não, é só picanha, 85 quilos, conta básica, como é que tá o quilo da picanha? Você sabe, Tairone? R$ 65? Ô, rapaz, então certo era pra vender, mas de qualquer forma, moiou o churrasco, que vergonha, hein, pessoal? Muito obrigado, Lidiane Chaves, brilhante aí de Jataí, manda um abraço pra todo o Sudoeste Goiânia, ó!